Opa, começou a gravar. Fala aí, galera, Adão Borrachudo aqui vindo com mais um vídeo. Deixa eu explicar pra vocês o que tá rolando. Eu resolvi tomar vergonha na cara. Oh, parabéns, hein? Eu estou com a dietinha, não é uma dietinha, me alimentando normalmente. Mas, vocês lembram do Medida Certa Borrachuda? Onde o ratão, ele perdia peso com os games. Então, vai voltar. E mais do que isso, é uma motivação que tá rolando. Tá rolando uma competição no Just Dance. Que a maioria das medidas certas foram gravadas no Just Dance. E nessa brincadeira, eu preciso do seu like. É uma competição que tá rolando entre eu, Damiane e o Tedney. Quem tiver mais like nesse rolê aqui, vai mediar uma dança épica no canal da Ubisoft. Tá tudo no esquema aqui já. Eu vou preparar o setup aqui na sala e vai rolar um Just Dance graúdo, nego. Então, deixa eu... porque tem um sofá aqui, meu nego. É, ué. Deixa eu ver isso daqui, aguenta aí. Minha talibã. Bom, já instalei aqui, tirei as coisas aqui, eu tenho que tirar esse sofá aqui agora. Você viu que o sofá é grande. Mas a gente tem tipo um bagulho aqui pra fazer, aguenta aí. A gente encolhe o sofá, sacou? Encolhe ele, bonitão. Tem uma câmera gravando ali, nós ali, entendeu? A gente vai fazer o seguinte, presta atenção aí. Gostou? Pronto. Padrão, aqui, liga as luzes. Isso aí, nego. Ó, a plataforma que eu vou usar é a do Switch, nego. Just Dance que eu tenho é pro Switch. Tá padrão. Só testando. Testando. Que viagem é essa, velho? Testando. Isso aí, tá tranquilão? Então vambora. Começa aqui a competição. Team Ratão contra o Damiane e o Ted. Tô pedindo o seu like para eu não ser rapariga da SUD. Vambora. Vai ver só. Sem contar que eu vou justificar aqui o quanto eu sou bom de Just Dance, hein? 2018, vamos perder peso. Vamos lá, tira a cueca da bunda. Eu vou começar com uma visão K-pop, sacou? Temos isso aí que é K-pop. Tem Hatsune Miku? Eu sou mito no Hatsune Miku. Boa, Lady Gaga não. Isso aí é o quê? Hatsune Miku, vou de Hatsune Miku. Já vou mandar. Tá, calma aí. Vai segurar assim, galera. Presta atenção no rolê aí. Vambora. Deixa eu até dar um zoomzinho. Tá legal aí, o editor tá me cortando ali. Tá me cortando aqui, vambora. Hatsune Miku, hein? Vai começar bonito. Jogou, fez o coraçãozinho, pulsou. Chama, chama. Ó, dormiu, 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 vai. Ó, caraca, já começou. Perfeito, boa. Vai, jogou, coraçãozinho. Isso aí, meu, tô mandando. Isso aqui lembra lá, ó. Medida certa, porra, chuta no Aquaçu. Isso aí. Joga, joga, joga pra cima, vai, vai, vai. Boa. Faz assim. Hatsune Miku. É muito legal, né? Porque você já viu a galera do K-pop como é que dança? Os caras são viril, filho. Não mexe com os caras, não. Os caras são professional. Ó. Eu acho que o Hatsune Miku é K-pop. Tem que estudar esse rolê. Isso é quanto é que eu vou cantar? Faz baixinho, manda, manda, chama o coração, isso. Aí, tô mandando, hein? Vai, vai, vai. Essa daqui é só pra aquecer. Vai, chama. Já. Vai. Ei, tira daí, como é que eu faço isso? Assim. Levanta. Atashimo, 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 atashimo. Porra. Cara, cansa demais. Eu tô muito ruim, né? Eu tenho que me exercitar mais. Porra, videogame aqui e eu dando uma linha. Vai, joga, joga.
esse cara é foda. Aqui, joga, sai sozinho. Aqui, pega, chama o coração. Porra, manda uma 3 estrelas aí, filho. Pra deixar ela alegre. Isso aí. Tchauzinho. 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 Caramba. Estrelinha, estrelinha no céu. Vai, estrelinha no céu. Caraca, mano. Porradão. Girando, girando, a vitrine musical, maestro. Aí, na moral, Hatsune Miku, tu manda bem. Cara, pra quem tá enferrujado, na primeira música já mandaram 3 estrelas. É mil. 3 estrelinhas no rolê. Vou montar a música agora, pra ver qual é a melhor pontuação. Claro, é a primeira vez que eu abro o jogo aí, porque eu não tava me exercitando, tava dando molinho. É verdade. Já tô animado, hein? Brasil, Brasil rosquinha. Porque eu quero provar de que mesmo comendo rosquinha a gente emagrece. Meu Deus. Eu sou garoto. Minha idade, velho, boa. Seu descarte foi criado. Ladrão, velho. Vambora, outra música agora, hein? Ih, rapaz, tem que jogar mais pra abrir as outras músicas. É porque o que acontece? Eu fui querer... O que eu fui querer? Deixa eu ver, desculpa. Eu fui querer cantar junto. Eu fui querer cantar junto e não deu, né? É mentira. Opa, viu uma música, hein? Você desbloqueou a música nova. Pô, vamos ver qual é a música que desbloqueou. Essa é show. Eletrobeat logo pra desmaiar. Essa daqui é pra afogar a mulher na... pra perder peso, hein? Quero ver agora, hein? É pra chamar. Pra chamar pra perder mesmo, hein? You're listening to the story about that guy. Ih, é a Homem de Ferro, velho. Sabe aquela música do Homem de Ferro? Ó, vou mandar. Mano, chama. Tulis, vai. Vou mandar o perfect, hein? Ó, na moral, dando papo, se eu não conseguir 4 estrelas, que eu sou rapariga da sua, hein? Se eu não conseguir 4 estrelas, eu sou rapariga. Aviãozinho, aviãozinho, cinturinha, cinturinha, aviãozinho, isso aí, padrão, cinturinha, cinturinha, pá, passinho, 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 bate palminha, bate palminha, bate palminha, vai. Pulinho, negocinho, pulinho. Caralho, vou mandar 4 estrelas, vou mandar 4 estrelas. Vai! Boa! Ih, vai, me confundi aqui. Me chamou. Vai, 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 vai. Vai. E. Manda. Vai. 4 estrelas do Rastão. Se liga no mistério que agora eu vou mandar. Pra você, o rap eu vou mandar. Vai. Aviãozinho. Tem um negócio. Tem um negócio aqui, ó. Vai. Ó, no joelho. Tensionando o joelho. Tensionando o joelho. Ó. Manda. Pá. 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 3 estrelas já, irmão.
Se liga aí. Tá. Que bonitinho, ó, meu Deus, que bonitinho, lindo. Vai. Essa é a melhor parte. Eu tô passando mal. Isso aí. Quatro estrelas no finalzinho, tipo. Caralho, não sou, rapaz, que eu tô sujo, véi. Parabéns. Manda, uma estrelinha. Três estrelinhas, bardão. Quatro estrelinhas, novo high score. É isso aí. Tô suando bicas. Mas é aqui que eu finalizo essa gameplay. Finalizo mesmo. Por quê? Isso aqui é uma série que eu tô querendo voltar. Prometo há muito tempo pra vocês. Medida certa, boa ajuda, pode ser com o Just Dance. Pode ser até com o aplicativo de celular, sacou? Aquele de fazer abdominal. Se você quer, deixa seu like. É um pedido meu que eu tô pedindo. E não só isso. O Ratão não foi rapariga do açude. Então ele merece seu voto aqui também. Team Ratão. Pra quando chegar o vídeo lá da Ubisoft, eu fazer o que eu tenho que fazer, sacou? E vai rolar uma dancinha lá entre os perdedores. Eu não quero ser o perdedor, não. Mas eu te dou a oportunidade de avaliar os meus concorrentes, com a Damiana e o Ted. Tem um vídeo dos dois aí, sacou? Tá sacudindo aí. Deixa o like aqui no Ratão se você gostou. Vai lá, assiste o vídeo deles. Depois vai ter a nossa competição lá no canal da Ubi. Eu tô indo nessa, nego. Ah! Eu tenho que comer alguma coisa. Aqui o show.